Oi, olá, olá. Gente, assiste anúncio aí pra me ajudar. Estou nas bancas Valtier. Olha esses vestidos. Que lindos, com essa manga flare. Ele é mullet. Olha essa manga, R$75. Babadinho na manga, babadinho na barra. Vestindo aí até um 46, 48. Esses dois modelos. Ó, laranja, R$70. Esses daqui, olha só, esse chemise, gente, com babadinho na manga também. 70, você falou esse? O de bolinha? E 50, o branco e preto. Olha esse, que coisa mais linda. E tem cores, olha as cores. Verde militar, azul marinho, preto, verde bandeira. E no estampado, olha quantas cores tem. É muito despojado. Muito legal, gente. Olha que legal. Ai, eu adoro esse vestido. O tecido, biscolinho. É viscose? É, biscolinho, tá certo. Biscolinho, eu falei certo. Olha só como que ele é. Olha. Esse rosa, qual que é? Ele também? Olha, ele vai ter no rosa, no roxo. Olha o estampado, que lindo, em rosa. A blusinha tá quanto? 3%. Transpassada com essa mangona. Olha o tamanho da manga. O chemise também matou, hein? Ai, que lindo, olha só. Mais comprido atrás, mais curto na frente. Tudo lindo nessa banca. Nas bancas Valtier, olha, a banca 244. Deixa eu mostrar aqui. É Gata da Mata. Porta 6, né? 244 a banca, o telefone. Gente, não esquece de assistir uns anúncios aí pra me ajudar. Comente, dá um coraçãozinho lá, uma florzinha que já ajuda. Beijos, até o próximo.